棒。宝宝灯。Uau, é a família D dos tubarões. Bebê tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Bebê tubarão, tiru tiru tubarão, tiru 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 tubarão, tiru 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 tubarão. Mamãe tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Mamãe tubarão, tiru tiru tubarão, tiru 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 tubarão, tiru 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 tubarão. Papai tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Papai tubarão, tiru tiru tubarão, tiru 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 tubarão, tiru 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 tubarão. Vovó estou, como vai? Vovô tubarão, tiru tiru tubarão, tiru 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 tubarão, tiru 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 tubarão. Tubarões, tubarões, dedos tubarões. Mexe, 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 família de dedos. Cadê o meu café da manhã? Está saindo já! Eu fui no mercado pra comprar um patê. Quando uma formiguinha subiu no meu pé. Eu mexo, mexo e mexo pra tirar ela de lá. Mas a formiguinha continua no meu pé. Eu fui no mercado pra comprar um pudim. Quando a formiguinha subiu no meu joelho. Eu mexo, mexo e mexo pra tirar ela de lá. Mas a formiguinha continua no joelho. Ih, oh! Eu fui no mercado pra comprar biscoitos. Quando a formiguinha subiu no meu bumbum. Eu mexo, mexo e mexo pra tirar ela de lá. Mas a formiguinha continua no bumbum. Miau! Eu fui no mercado pra comprar panquecas. Quando a formiguinha subiu na minha cauda. Mexo, mexo e mexo pra tirar ela de lá. Mas a formiguinha continua lá na cauda. Eu fui no mercado pra comprar morangos. Quando a formiguinha subiu na minha barriga. Eu mexo, mexo e mexo pra tirar ela de lá. Mas a formiguinha continua na barriga. Eu fui no mercado pra comprar queijo. Quando a formiguinha subiu no meu dedo. Eu mexo, mexo, mexo pra tirar ela de lá. Mas a formiguinha continua no meu dedo. Cocoracó! Eu fui no mercado pra comprar anis. Quando a formiguinha subiu no meu nariz. Eu mexo, mexo e mexo pra tirar ela de lá. Mas a formiguinha continua no nariz. Eu fui no mercado pra comprar umas laranjas. Quando a formiguinha subiu na minha orelha. Eu mexo, mexo e mexo pra tirar ela de lá. Mas a formiguinha continua na orelha. Squeak! Vamos tentar sair todos juntos? Mexe mais, mexe mais, vamos mexer mais. Nós fomos no mercado pra comprar nosso café. Quando as formiguinhas subiram em todos nós. Mexemos e mexemos pra tirar elas de lá. Pai! Então as formiguinhas correram pra bem longe. Bebê tubarão, duduro, dududu, tubarão, duduro, dududu, tubarão, duduro, dududu, tubarão. Mamãe tubarão, duduro, dududu, tubarão, duduro, dududu, tubarão, duduro, dududu, tubarão. Papai tubarão, duduro, dududu, tubarão, duduro, dududu,
estiverem doentes, deixaremos vocês saudáveis novamente. Esse é o Hospital Bebê Tubarão. Vamos ajudar nossos amigos doentes hoje? Oh. São as crianças que fizeram piquenique hoje. Me pergunto o que aconteceu. Amigos, nos sigam pra dentro do hospital. Certo. Primeiro paciente, entre, por favor. Ai. Onde está doendo? O que te traz aqui? Minhas palmas estão pinicando. Ai, ai, isso dói! Tem cacos de vidros na sua mão. Está doendo muito. Ai, ai, au. Oh, e essa não? Você deve estar com muita dor. Vamos cuidar logo de você. Antes de olhar a ferida, vamos lavar toda a areia das mãos. Agora, vamos dar uma olhada na ferida. Os cacos de vidro estão bem profundos. Vamos tirar logo com as pinças. Ah, doutor, eu estou com medo. Se você deixar assim, vai continuar machucando. Aguente firme. Vou tirar para que pare de doer. Remoção de cacos de vidro feita. Ah! Agora vamos passar remédio na ferida. Ótimo! Por último, vamos colocar um curativo para que a ferida não infeccione. Amigos, podem escolher o desenho do curativo? Curativo de coração? Parece ótimo! Uau! Tem tantos corações coloridos na minha mão! Curativos de coração prontos! Caco de vidro, duru, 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 foi tirado, duru, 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 estou bem, duru, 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 tratamento finalizado! Obrigado pela ajuda, amigos! Vamos brincar com areia na próxima vez! Onde está doendo? O que te traz aqui? Meu ouvido está doendo. Tem um inseto no seu ouvido. Coça, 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 está doendo muito. Preciso dar uma olhada dentro da sua orelha. Amigos, podem me ajudar? Primeiro, vamos limpar a sujeira da orelha. Ótimo! Agora está limpo. Minha orelha fez cócegas de novo. Essa não. Vamos ver onde o inseto está na orelha. Ah, que surpresa! A formiga estava aqui. Vamos tirar logo com as pinças para ela não ir mais fundo. Agora vamos pegar a formiga com cuidado. Paradinha aí! Ufa! Te pegamos! Agora vamos limpar a sujeira da formiga com remédio. Agora vamos limpar a sujeira da formiga com antisséptico. Prontinho! A orelha está limpa agora.
coça, coça, duru, duru, duru. Essa formiga, duru, duru, duru. Na orelha, duru, duru, duru. Foi, pega! É bom limpar as migalhas depois de comer lanches. Está bem! Onde está doendo? O que te traz aqui? Estou enjoada, acho que vou vomitar. Deve ter comido alguma coisa estragada. Minha barriga está revirando. Essa não! A comida estraga fácil no tempo quente. Acho que você está com dor de estômago. Vou dar uma olhada. Vamos checar a condição da paciente com o estetoscópio. Preciso achar o meu estetoscópio. É o segundo? Ah? Era um macaco! Não é o meu estetoscópio! Ufa! Desculpa! Já vou pegar o meu estetoscópio! O seu coração está batendo rápido! Bate, bate, bate! O seu estômago deve estar doendo muito! Precisamos tratar com remédio! Amigos, podem chacoalhar bastante o remédio para terminar de prepará-lo? Remédio líquido pronto! Ah, eu não gosto do gosto amargo! Eu não quero! Como posso ajudar a minha amiga a parar de chorar? Vamos escolher algo para acalmar uma amiga chorona! Que tal um pirulito? Se você tomar o remédio, vai se sentir melhor e poder comer esse pirulito. Agora... Vamos ver o que está acontecendo no seu estômago. Amigos, vamos ajudar o enfermeiro a lutar contra os germes. Germes maus, duro, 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 da barriga, duro, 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 foram todos, duro, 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 capturados! O doce tá uma delícia! Você foi muito bem durante o tratamento! Amigos, prometam tomar cuidado com o que comem em um dia quente! Fico feliz que estejam saudáveis de novo. De agora em diante, tomem cuidado pra não se machucar. Tudo bem! Obrigada por cuidar de nós! Obrigado pela ajuda, amigos! Vamos cuidar dos nossos amigos doentes na próxima! Tchau! Oi, amigos! Se estiverem doentes, deixaremos vocês saudáveis novamente. Esse é o Hospital Bebê Tubarão. Oh? Isso me assustou. Eu vejo muitos amigos com ossos quebrados. Vamos logo para o tratamento. Primeira paciente, girafa. Entre, por favor. Onde está doendo? O que te traz aqui? Estava lutando e machuquei o pescoço. Ai, meu pescoço! Parece que você machucou o pescoço. Ai, ai, não consigo mexer. Não precisa forçar.
Vou dar uma olhadinha. Amigos, estão prontos para cuidar dos pacientes comigo? Acho que você machucou os ossos. Vamos bater um raio-x. Certo, vou bater no 3. 1, 2, 3. Essa não! Os ossos do pescoço estão quebrados e bagunçados. Vamos colocar os ossos do pescoço no lugar. Vejam o tamanho e a cor com cuidado para colocar no lugar. Isso! Bom trabalho! Hã? Não! Ai, o meu pescoço! Minha nossa! Desculpe! Foco, foco! Agora o grande primeiro! Certo! É o último osso! Uhul! Os ossos do pescoço estão no lugar! Você foi muito bem! Agora vou enfaixar o pescoço para ele melhorar! Qual estampa seria legal? Certo! Um curativo de arco-íris colorido! Tratamento feito! Arco-íris colorido! Que girafa descolada! Oh. O pescoço duru-duru-duru da girafa duru-duru-duru está melhor! Duru-duru-duru! Tratamento finalizado! Gostei muito do curativo de arco-íris. Obrigada! Fico feliz que gostou, girafa! Onde está doendo? O que te traz aqui? Não posso voar, minha asa dói! Parece que você quebrou a sua asa. Está dolorido. Me ajude. Doutor, conseguirei voar novamente? Não se preocupe. Vou te ajudar a voar de novo. Vou precisar bater um raio-x para ver se o seu osso quebrou. 1, 2, 3. Ah, o osso da sua asa está desgastado. Acho que você precisa de cirurgia. Conseguirei voar de novo depois da cirurgia? É claro. Vou consertá-la para você. Vou te ajudar a dormir para que você não sinta dor durante a cirurgia. Primeiro, vamos raspar as penas para eu ver bem os ossos. Certo. Amigos, vamos achar os ossos da asa que fica bem aqui. Esse... não entra. Vamos tentar um menor. Esse aqui é muito pequeno. Era uma cobra! Uhul! É esse! Agora vamos dar os pontos. Conecte os mesmos números de cima para baixo. 1, 2, 3. Os pontos nas feridas estão feitos. Por último, vamos colocar as penas para que a ferida não apareça. Perfeito! A cirurgia de ombro foi um sucesso! Ah, águia duru-duru-duru pode voar. Duru-duru-duru bate as asas. Duru-duru-duru, cirurgia feita! Uau! Eu consigo voar de novo! Muito obrigado!
Fique saudável por um bom tempo. Onde está doendo? O que te traz aqui? Estava caçando e bati numa pedra. Parece que a sua perna está quebrada. Treme, treme, minhas pernas tremem. Este tiranossauro caiu enquanto caçava. Estou envergonhado. Ah, tudo bem. Todo mundo comete erros. Vou cuidar logo de você. Vou bater um raio-x. Certo, lá vou eu. Com certeza, o osso da perna está quebrado. Vamos colocar os pedaços do osso quebrado no lugar. Está doendo? Por favor, aguente firme. Ufa, prontinho. Para que o osso se recupere, vou deixar a sua perna no lugar com o gesso. Gira e gira, enrola o curativo. Completo! Por último, vou pegar umas muletas. Que cor você gosta? Azul! Eu gostaria de muletas azuis, como as minhas manchinhas, por favor. Azul combina comigo. A perna quebrada, duru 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 do T-Rex, duru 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 tá melhorando, duru duru duru. Tratamento finalizado. Obrigado, você é o melhor. Obrigado. Fico feliz que todos os tratamentos deram certo. Faça uma boa viagem pra casa. Muito obrigado! Amigos, estou muito feliz que cuidamos dos pacientes juntos hoje. Vejo vocês na próxima. Tchau! Tchau! Eu já te contei que em todo dia das bruxas, quando o relógio bate a uma, as caveiras saem da tumba. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Quando o relógio bate as duas, as caveiras comem arroz. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Quando o relógio bate as três, as caveiras pisam nos pés. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Quando o relógio bate as quatro, as caveiras tiram os sapatos. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Quando o relógio bate às cinco, as caveiras sentem o ritmo. Sentem o quê? Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Quando o relógio bate às seis, as caveiras sobem numa vaca. Uhul! Uhul! O quê? Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Quando o relógio bate às sete, as caveiras colidem e perdem os dentes. Perdem o quê? Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Quando o relógio bate às oito, as caveiras comem um bolo delicioso. Comem o quê? Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbala, chumbala, chumbalá. Quando o relógio bate às nove, as caveiras brincam na neve. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Quando o relógio bate às dez, as caveiras dançam loucamente. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Quando o relógio bate às onze, as caveiras não se reconhecem. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Quando o relógio
relógio, bate as 12. As caveiras vêm, o tempo acabando. Tchumbalaca, tchumbalaca, tchumbalá. Tchumbalaca, tchumbalaca, tchumbalá. Quando o relógio bate a 1, as caveiras voltam pra tumba. Tchumbalaca, tchumbalaca, tchumbalá. Tchumbalaca, tchumbalaca, tchumbalá. Tchumbalaca, tchumbalaca, tchumbalá. Tchumbalaca, tchumbalaca, tchumbalá. Ah, eu dormi bem. Oi, amigos. Ontem foi dia das bruxas. Então eu saí pra pegar doces com a minha família. Olha, peguei vários doces coloridos e chocolates. Vou guardar isso pra depois e vou comer isso hoje. Minha nossa! Ah, vocês me assustaram. O dia das bruxas foi ontem. Por favor, parem agora. Mamãe, papai, o que estão fazendo? Acho que minha família virou zumbi de verdade. Preciso pedir ajuda. Pinfon, por favor, ajuda. Minha família virou zumbi. Bebê Tubarão, fiquei sabendo que o vírus zumbi está se espalhando pelo mar. Eu tenho 4 comprimidos. Vou enviá-los para você. Irei mandar assim que eu conseguir. Tome cuidado. Tá bom. Obrigado, Pinfon. Ah, é o remédio que o Pinfon mandou. Eu preciso dar isso pra minha família pra que eles possam voltar ao normal. Amigos, podem me ajudar? Ah, mamãe! Ah, eu tô com muito medo. O lugar favorito da mamãe é o quarto. Então vou procurá-la por aqui. Você já viu a mamãe tubarão de cauda rosa? Você já viu a mamãe tubarão de cauda rosa? Ah, uma cauda rosa! É a mamãe? Não me toque! Ah, até a sereia virou um zumbi! Vamos procurar pela mamãe de novo! Ah, eu vejo uma cauda rosa aqui também. Mamãe? Ah, mamãe, por favor, saia dessa. Aqui, toma um remedinho. Brooklyn, o que aconteceu? Todos os nossos parentes viraram zumbis por causa do vírus zumbi. Você só voltou ao normal graças a esse remédio. Ai, obrigada, Brooklyn. Vamos resgatar os outros membros da nossa família. Brooklyn, vou dar uma olhada no banheiro. Se você achar os outros membros da família, me chama, tá bom? Tá bom, mamãe. Agora onde o papai pode estar? Papai! Amigos, acho que o Papai Tubarão está aqui em algum lugar. Vamos procurá-lo juntos. Você já viu o Papai Tubarão de cauda azul? Você já viu o Papai Tubarão de cauda azul? Papai, você está aqui? Fome! Fome! Coma isso! Nossa, isso me assustou! Mas onde está o papai? Ah, eu achei ele! Você é o Papai Tubarão? Não, Brooklyn! Para trás! Brooklyn, jogue o remédio!
Querido, consegue me ouvir? Eu estava sonhando? Por que estou aqui? A nossa família inteira foi infectada com o vírus zumbi. O Brooklyn nos salvou com um remédio. Minha nossa! Muito obrigado, Brooklyn. É graças ao remédio que o Pinkfong me deu. Mas preciso ajudar a trazer de volta os outros amigos do mar. Hã? Acho que alguém está indo lá fora. Acho que é a vovó e o vovô Tubarão. Rápido, vamos segui-los. Vovó! Vovô! Para onde é que eles foram? Ah, vovó! A vovó está se escondendo atrás das abóboras. Amigos, por favor, nos ajudem. Nos avisem se virem a vovó Tubarão. Você já viu a vovó Tubarão? De cauda laranja. Você já viu a vovó Tubarão? De cauda laranja. Vovó, você está aqui? Ah, não acho que ela está aqui. Então, e quanto aqui? Aqui não. Onde ela pode estar? Brooklyn, jogue o remédio. Ai, minha cabeça. Vovó, você está bem? O que está acontecendo aqui? A nossa família inteira foi infectada com o vírus zumbi. E o Brooklyn nos salvou. Ai, nossa. Obrigada, Brooklyn. Mas onde está o vovô Tubarão? É a voz do vovô. Nós vamos ver. Por favor, fique aqui. Não, eu vou achar o vovô Tubarão. Brooklyn, venha comigo. Ok, vovó. Brooklyn, vamos achar o vovô Tubarão e fazer ele voltar ao normal. Ok, vamos procurar por ele. Você já viu o vovô Tubarão de cauda verde? Você já viu o vovô Tubarão de cauda verde? Vovó, você está aqui? Como ousa bater na minha porta? Este velho Capitão Gancho mal continua malvado como sempre. Eu acho que é o vovô. Hã? Onde? Por aqui? Vovô, por favor, saia dessa. Brooklyn, jogue o remédio. Ok. Essa não! Eu joguei muito longe! Brooklyn! Mamãe, papai, o que eu faço? Eu perdi o remédio! Essa não? Acho que devemos acalmar o vovô Tubarão primeiro. Sai dessa, vovô! Somos nós, a família Tubarão! Essa não! O meu vovô! O que eu faço? Isso mesmo! Vovô Tubarão, por favor, tome isso! Vovô! Vovô, por que você não nos reconheceu? Me desculpem. Todos estão bem? Sim, estamos todos bem. A propósito, o Pinkfong achou bastante remédio. Sim, rapidamente achei um remédio para ajudar os meus amigos do mar. Muito obrigada, Pinkfong. Vamos ajudar todos os nossos amigos do mar? Sim, isso parece ótimo. Ótimo. Estão todos prontos? Vamos jogar quando chegar no 3. 1, 2, 3!
Todo mundo voltou ao normal! Estou feliz que todos estão de volta seguros! Todos vocês passaram por muita coisa! Vamos para casa descansar e comer algo delicioso! Isso parece ótimo! Amigos, vocês se esforçaram muito hoje! Vamos entrar e descansar um pouco! Amigos, bom dia! Bom dia, bebê tubarão! Ah, amigos, tenho um problema! Vocês podem me ajudar? Ah, algo deve ter acontecido com o bebê tubarão! Vamos ajudar o bebê tubarão juntos? Ah, a família tubarão não parece muito feliz! Qual é o problema? Amigos! Qual dessas cores vocês acham que é a melhor? Sem dúvida, rosa é a melhor. Viram? Não concordam? Ah, o mar ficou rosa! Viram? O mar fica muito melhor rosa! Mar rosa, duru duru duru, mar rosa, duru duru duru, mar rosa, duru duru duru, mar rosa. Nem pensar. Azul é melhor. O mar sempre foi azul. E fica melhor desse jeito. O mar está azul dessa vez. Mar azul, duru du duru, mar azul, duru du duru, mar azul, duru du duru, mar azul. Não, não. O mar laranja é o mais bonito. Esperem só para ver como o laranja é incrível. Amigos, olhem! O mar ficou laranja! Mar laranja, duru du duru, mar laranja, duru du duru, mar laranja, duru du duru, mar laranja. Não importa o que dizem, verde é melhor! Eu acho que vocês estão enganados! Nada se compara ao verde! Ah. O mar ficou verde, assim como o vovô tubarão! Mar verde, duru du duru, mar verde, duru du duru, mar verde, duru du duru, mar verde! Espera! Rosa é a mais bonita. Azul é a melhor cor. Laranja é a melhor. Vamos decidir a melhor cor de uma vez por todas. Essa não. Parece que a família Tubarão está tendo uma discussão. O mar está mudando para várias cores. Estrela do mar, polvo, todos eles mudaram de cor também. O mar está ficando com uma cor estranha. Hã? Ah, não! Um peixinho está chorando. O que foi, peixinho? Ah, você quer voltar para a sua cor original. Me desculpe, peixinho roxo. Só pensamos nas nossas próprias cores. Mas
Parece que o roxo realmente fica melhor em você. Uau! A família Tubarão está limpando o mar! O mar é mais bonito do jeitinho que ele é. Assim como todas as cores da família Tubarão. Família Tubarão duru duru, família Tubarão duru duru, família Tubarão duru duru, família Tubarão. A família Tubarão parece ótima com todos nadando juntos. Vocês já fizeram as pazes agora, certo? Obrigada por deixarem o mar limpo outra vez. Até a próxima. Tchau, amigos! Porquinho, o que foi? Meu rabinho! Meu rabinho! O seu rabinho? Ele sumiu! O seu rabinho sumiu? Hey, hey! Não espere mais! Ei, ei! Junte-se a nós! Oi, oi! Tá esperando o quê? Ah, vamos lá! Bebê Tubarão e Ping Fong, dance quando quiser onde estiver. Ping Fong e Bebê Tubarão, dança e aventura! Tudo bem, porquinho. O seu rabinho... Meu rabinho? Vamos encontrar o seu rabinho. Isso! Podemos procurá-lo juntos. Ping Fong, você está pronto? Estou pronto! Então vamos procurar o rabinho perdido do porquinho! Porquinho, como é o seu rabinho? O meu rabinho é... curto! Curto? Ahá! Eu achei! Bem aqui! Ah! Esse é um rabinho de coelho! Esse não é o meu rabinho! O meu rabinho é enroladinho! Um rabinho enroladinho? Eu achei! Achei o seu rabinho! Opa! Não! Esse é o rabinho de um esquilo! Não! Esse não é o meu rabinho! O rabinho do porquinho é... curto! E enroladinho? Cadê o meu rabinho? Por favor, me ajude a encontrá-lo! Meu rabinho sumiu! Alguém viu meu rabinho? Rabinho de porquinho? Alguém viu meu rabinho? Que é todo enroladinho? O da zebra as moscas pode espantar. O canguru usa pra se sentar. Ah, não, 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 não são o meu. Alguém viu meu rabinho? Rabinho de porquinho. Alguém viu meu rabinho? Que é todo enroladinho. O do pavão pra embelezar. Do cachorro pra cumprimentar. Ah, não, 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 não são o meu. Procurar o meu rabinho mais uma vez! Alguém viu o meu rabinho? Rabinho de porquinho? Alguém viu o meu rabinho? Que é todo enroladinho? O do hipopótamo pra se limpar. O peixe usa pra nadar. Aventura!
caçadores! Tiranossauro Rex! Quem vai ser minha presa? Vejam meus dentes e minha mandíbula. Nada jamais fugirá de mim! Tiranossauro Rex! O melhor dos caçadores! Tiranossauro Rex! Quem vai ser minha presa? Os meus olhos e meu nariz são poderosos. Nada fugirá de mim! Desde truculentos dentes? T-Rex! T de tamanho imenso? T-Rex! T de terrível dinossauro? T-Rex! Oh, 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 oh! Tiranossauro Rex! O melhor dos caçadores! Vai ser minha presa! Ouça o meu rugido, ouçam os meus passos. Nada jamais fugirá de mim. Nada consegue fugir de mim.